O Superior Tribunal de Justiça determinou que uma ação sobre contratações sem concurso no Rio Grande do Norte deve ser julgada novamente pelo Tribunal de Justiça Estadual. De acordo com a Ação Civil do Ministério Público do Rio Grande do Norte, entre 1990 e 2002, 23 pessoas foram efetivadas em cargos da Assembleia Legislativa do Estado sem passarem por concurso público, condição exigida para o ingresso na administração pública. O MP afirma que muitos dos beneficiados eram familiares ou tinham apadrinhamento de políticos. A Justiça de Primeira Instância julgou extinta a ação por entender que o prazo de cinco anos para entrar com o processo. Havia prescrito. O MP recorreu ao STJ, alegando que a decisão da Câmara de efetivar funcionários não foi publicada no Diário Oficial do Rio Grande do Norte, e sim em um boletim interno da casa. Para o ministro Herman Benjamin, a efetivação dessas pessoas afronta diretamente a Constituição Federal, já que não são permitidas nomeações sem seleção pública. Por isso, os ministros da segunda turma determinaram que a ação seja julgada novamente.